E vem conferir a crítica do filme The Flash. E chegou, depois de tanto tempo de espera, finalmente nos cinemas, o filme The Flash. E por que eu falo tanto tempo de espera? Porque pra quem não sabe, esse filme foi adiado várias vezes, mudou de diretor, mudou de produtor, várias vezes ao longo do seu processo. E finalmente, ele ganhou a luz do dia. Finalmente, The Flash lançou no cinema. E esse é um filme que tem vários pontos. Eu acho que The Flash é aquele filme que todo ponto positivo tem um contraponto negativo. Eu não achei The Flash ruim, eu achei The Flash um filme divertido e um filme que é legal de se assistir em galera. Acho que é um filme que ele consegue entregar pontos muito positivos. Mas como eu falei, é aquele filme que tudo que ele entrega é algo positivo, ele entrega algo negativo. Parece que ele não consegue entregar nada que é excelente em momento nenhum. Mas é um filme que me divertiu. E eu vou dividir em parte essa crítica pra poder falar cada ponto pra entender o que eu tô querendo dizer. Vou começar falando dos personagens, depois eu vou falar da parte da história e vou terminar falando da parte mais técnica do filme. Os personagens, eu vou falar um pouquinho dos personagens junto com os atores. Eu acho que um dos grandes mistérios, dúvidas das pessoas nesse tipo de filme é como vai ser a participação do protagonista dentro desse filme. Porque quando tem esses filmes que são grandes eventos, que são esse tipo de filme onde você vê que tem muitas participações especiais e no trailer e no pôster já se vende isso, você gera aquela dúvida. Como vai ser a participação do protagonista? Será que o Flash ele vai ser só um coadjuvante dentro do seu filme? E não é isso que acontece. E não é isso que acontece porque o roteiro sabe trabalhar muito bem o personagem do Flash. Desde a sua introdução, apresentando muito bem suas ideias, suas dúvidas e seus questionamentos sobre a vida, até como ele vai se desenvolvendo ao longo do filme. E aí tem que entrar um outro elogio, porque não é só o roteiro que trabalha bem o Flash ao longo do filme. Também tem que elogiar o ator Ezra Miller. Eu sei que muita gente que vai assistir o filme vai entrar com o nariz um pouco torcido por causa do ator. E muita gente não consegue desassociar o ator da pessoa física. Então, eu entendo que muita gente vai ter essa crítica em cima dele. Crítica pelas coisas condenáveis que ele fez na sua vida pessoal. Mas mesmo assim, eu acho que como ator, ele é um bom ator. Ele é um ator carismático e ele é um ator que aqui ele entrega muito bem. Aqui ele tem que entregar duas versões do Barry. Uma versão mais velha, mais experiente, e uma mais jovem, uma que tá começando meio que sua carreira ali no mundo de super-heróis. Eu acho que ele entrega muito bem isso. Duas versões diferentes, com atuações diferentes. E ele consegue entregar a carga dramática e a carga mais cômica de uma maneira interessante dentro do filme. Eu gostei muito do Ezra Miller dentro do filme. Eu acho que se você conseguir desassociar isso, eu entendo que não consegue, mas se você conseguir, você vê que ele consegue entregar isso num filme que, como eu falei, não deixa o Flash como coadjuvante. Deixa o Flash, na verdade, participando bastante ao longo do longa. É ele que faz a história andar e isso é muito bom, é muito interessante como trabalham ele ao longo do filme. E o outro ator que também tem que ser destacado é o Batman. Quando você sabe que o Batman vai estar no filme, normalmente as atenções já são viradas para esse personagem. E quando você sabe que o Michael Keaton vai voltar para ser o Batman, aí você fica mais empolgado ainda. Porque ele é um dos Batmans que mais marcou no cinema. Então é inevitável que quando ele aparece no filme, você querer ver mais sobre ele. Eu acho que o filme também trabalhou muito bem o personagem do Batman. Colocando referências no momento certo, sem atrapalhar o filme, sem ser algo que para o filme, ela funciona de maneira muito interessante. Como o Batman entra no filme, também gosto bastante. Como ele participa da ação, também me agrada. E o Michael Keaton entrega um excelente Batman. Um Batman mais velho e um Batman que realmente mostra sua experiência ao longo do filme. Parece que o Michael Keaton se diverte e faz toda aquela parte mais até brincando dos anos 80 que tinha o seu Batman. Gosto do Batman dele, gosto da participação, gosto da atuação e gosto principalmente como eles não colocam o Batman acima do Flash ao longo do filme. Eu acho que também é uma composição muito boa. Inclusive, tem uma parte que o Flash é um pouco... O Batman funciona como mentor do Flash. Eu também gosto bastante de como o roteiro trabalha isso. Mas se tem esses dois personagens que funcionam muito bem, esses três personagens, vamos dizer assim, os dois Barrys e o Batman, que funcionam muito bem, por outro lado, eu acho que outros personagens poderiam e deveriam ter sido melhor trabalhados. Caso, por exemplo, da Sasha Cale, que faz a Supergirl, que eu tava muito ansioso pra saber como seria a participação dela, como iriam brigar com a personagem dela. Eu achei que ela foi um pouco decepcionante. A introdução dela é super empolgante, a atriz vai muito bem no papel, o que entregam pra ela, ela consegue entregar bem, mas o problema é que a personagem não é bem utilizada ao longo do filme. A motivação pra ir pra batalha final até não me incomoda, porque eu acho que a motivação que deram pra ela funciona num universo de quadrinhos. Mas o terceiro ato, que é o ponto onde ela devia ter sua participação especial, a parte onde ela devia mostrar por que ela é a Supergirl, porque ela tem a força de um kryptoniano, aí me incomoda muito. O plot que deram pra ela no final não me agrada, e como desenvolver a personagem ao longo do filme também não me agrada muito, apesar da personagem ser interessante, querer que a Sasha Cale volte porque ela tá bem no filme, mas a personagem me decepcionou um pouco. E o mesmo vale pro General Zod. O General
Zod, desde que ele apareceu no Man of Steel, ele é um personagem que ele cria esse medo nas pessoas, porque ele é um personagem impactante visualmente e ele gera o medo. E quando ele aparece em cena, você espera que ele seja essa ameaça. Ainda mais porque vocês voltaram com o Michael Shannon, que é um excelente ator, pra viver ele. Mas, de novo, ele é bem introduzido, ele passa a ameaça, mas no terceiro ato, que ele devia realmente entregar mais, também é uma decepção. Então, por um lado, tem atores que vão muito bem, por outro, tem um pouco que me decepciona. E o mesmo vale pra história. A história tem coisas muito positivas e coisas que também não me agradam muito. No começo, a introdução do filme eu acho fantástica. Uma introdução que realmente é empolgante e te coloca dentro do filme. Uma sequência boa de ação, de comédia, que entrega bem como vai ser o tom do filme, misturando o drama com a comédia. Eu gostei bastante da introdução, apesar de ter alguns problemas que me incomodam. Usam boas participações especiais, usam bom o universo DC como um todo, a Liga da Justiça e tudo que envolve o universo da DC. No meio do filme, quando ele volta no tempo e entra meio que na metade do longa, é a parte que mais vai desenvolver o Flashpoint, vai desenvolver quem são os personagens que estão lá, esse é um ponto que eu acho que já varia muito. Tem coisas interessantes, como por exemplo, já mencionei atrás, a parte que o Batman vira mentor do Flash, o Flash contra o Flash, discussões sobre o mundo, brincadeira com o universo paralelo, que funciona muito bem. Mas a história nesse ponto já tem algumas partes que funcionam um pouco, não funcionam tão bem, e em questão de história, tem algumas facilitações de roteiro que acabam incomodando um pouco. Esse meio do filme, ele não chega a ser ruim e não chega a ser chato, mas já é bem abaixo do que você esperava, principalmente no ponto de algumas discussões. No começo do filme, eles introduzem uma discussão super interessante e que sempre aparece no universo do Flash, a discussão do tempo. Quanto a gente tem de tempo e quanto que a gente pode brincar sobre o tempo? Nessa metade que eles deviam ir mais a fundo nesse assunto, eles não entram. Parece que a metade do filme, ela precisava de uma coisa mais forte, uma discussão mais forte, eles não introduzem isso. É algo legal de se assistir, mas ao mesmo tempo, você espera que fosse um pouquinho mais. A história podia ser um pouquinho mais profunda e podia entrar em assuntos mais delicados que seriam interessantes pro Flash. Eu senti um pouco de falta. Parece que o filme, ele implora pra entrar em algumas discussões do universo do Flash, como a discussão do que é o tempo, qual é a importância do tempo, e esse meio do filme, ele não entrega isso. Apesar de ser um meio que desenvolve bem o universo, e tem partes de comédia com drama que funcionam bem. O problema da história acaba entrando no terceiro ato. O terceiro ato, ele é muito problemático. O final do filme, ele é bem legal. É uma boa homenagem pra DC, um bom fechamento do DCU, e é muito emocionante e muito bem feito de você vibrar no cinema, e as pessoas que estão no seu lado também vibrar com o que está acontecendo em tela. Mas o terceiro ato, a sequência de ação, a sequência de como algumas coisas são utilizadas, acaba incomodando um pouco, e eu acho que também falta um pouco de impacto nesse final. Eu não gerei aquele medo que a ameaça poderia ter tido. Eu acho que aí entra volta pra metade do filme. Se o meio do filme criasse mais essa ameaça, a gente sentisse mais essa ameaça, o terceiro ato fosse mais empolgante e mais impactante, e não foi o que aconteceu. Então a história, assim como os personagens, também varia muito. Começa muito bem, tem um meio que é legal de se assistir, e um final que o terceiro ato como um todo é decepcionante, e o fim é bom. Mas até chegar nesse fim, poderia ser melhor esse terceiro ato, para criar mais impacto, ser um final até mais forte do que já foi. O final funciona muito mais pelos easter eggs e pelas referências do que pela história como ela tava percorrendo. E depois da história, falta a parte técnica. Eu gosto bastante do Andy Muschietti como diretor. Gosto do primeiro Witch e não acho o segundo Witch uma catástrofe como muita gente fala. E aqui eu acho que o diretor, ele consegue brincar muito bem com a sua direção, em questão do Flash, em questão de como ele brinca com a ideia do quadrinho, como ele brinca usando os personagens. Parece que ele não quer passar o real das cenas. Ele quer mostrar algo meio cartunesco e isso me agrada bastante no filme. As cenas de ação são boas, são empolgantes quando elas têm que ter, são presentes, e ao mesmo tempo, o diretor sabe brincar com os personagens, ele não deixa nada confuso, as coisas funcionam em tela e ele consegue ditar muito bem o ritmo, junto com uma montagem que também funciona bem. Eu também gosto bastante da parte técnica do design do filme. Eu acho que o design dos personagens e do universo também me agrada bastante, apesar da sequência final ser num deserto e isso perde um pouco o impacto. Mas na parte visual dos raios, como usam os raios, como usam os flashes, isso, o design do mundo funciona muito bem. O problema do filme fica mais em relação a efeitos visuais, ou CGI. Eu não gosto de reclamar muito de CGI, mas quando ele tá visível, aí incomoda. Tem coisas boas no CGI, tem momentos que ele funciona bem, mas tem momentos que ele incomoda. Na primeira sequência do filme, tem você envolvendo alguns bebês, que é constrangedora de ruim. E tem alguns momentos no final, principalmente no terceiro ato, onde aqueles bonecões que estão lá no fundo, também tiram um pouco do impacto. Todo filme que tem assim, tem um bonecão, mas alguns são mais atirados do que precisava. E aqui incomoda um pouco. O CGI incomoda em alguns momentos e te tira do filme. E também, tem algumas cenas que envolvem o Flash com o outro Flash, quando é o Ezra Miller falando com o Ezra Miller, que também não ficou tão bem feito, tão bem definido como poderia. O CGI tem seus momentos bons, tem momentos que ele funciona muito bem, mas tem momentos que incomodam. Então na parte técnica também tem esse fator, como todo o resto do filme. Tem coisas muito boas, parte na direção, parte até na trilha sonora, mas tem outros pontos que também incomodam bastante, como o CGI é um exemplo disso. Concluindo, The Flash é um filme que vale a pena ser assistido. Ele tem muitos problemas, ele não é um filme excelente, e não vai com a expectativa lá em cima, que aí você vai acabar se decepcionando. Eu acho que The Flash é um filme que, quando você for revisitar ele, pode ser que ele perca muito o impacto, e até perca um pouco mais da qualidade, porque muitas coisas se perdem depois da primeira vez. Principalmente porque o filme gasta muito, aposta muito na surpresa que você vai ver, pra
criar um impacto. Mas mesmo assim é um filme legal, divertido, que apesar de todos os problemas, vale a pena ser visto no cinema. E por isso que eu fecho o filme The Flash com uma nota 7 de 10. Curte pra fortalecer o canal, se inscreve pra não perder os próximos vídeos. E aí, o que você acha do filme The Flash? Que nota você daria pra ele? Comenta aqui embaixo. E eu volto no próximo vídeo.